primeiro passo que um novo cristão deve dar para aprender mais sobre o que ele acredita é bem simples: leia a Bíblia. Esse é o ponto de partida. Eu até sugiro que, antes de certos livros, eu preferiria que alguém se familiarizasse com as Escrituras. Veja, a Escritura tem a sua própria glória. Dizemos que Deus tem glória, Cristo tem glória, o Espírito Santo tem glória, mas a Escritura tem a sua própria glória e o seu próprio poder e glória inerentes que surgem dela. E assim, a primeira coisa que um cristão precisa fazer é se alimentar do pão da palavra de Deus. O homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E aqui está o que eu sugiro: que você comece a ler o Antigo Testamento, ler seções do Antigo Testamento diariamente, e basta ler do seu jeito. Mas quando você chegar ao Novo Testamento, todos os dias, escolha uma seção. Digamos que você comece com 1 João. Leia 1 João todos os dias durante 30 dias. Basta lê-lo todos os dias durante 30 dias. Ao final de 30 dias, você saberá o que está em 1 João e saberá como o capítulo 1 se conecta com o 3. Você conhecerá o fluxo dele, vai ser familiar. Você provavelmente verá visualmente onde um versículo está na página da sua Bíblia, porque você está fazendo isso. Então, quando você tiver feito isso por 30 dias, vá para o Evangelho de João, pegue 7 capítulos, leia-os por 30 dias, mais 7 por 30 dias, mais 7 por 30 dias, e em 4 meses você realmente terá despejado o Evangelho de João e 1 João em sua mente. E você começará a perceber que a Escritura se autenticará por si mesma. Ela própria é o seu maior comentarista. Se você fizer isso por 2 anos e meio, você percorrerá todo o Novo Testamento. Foi o que fiz no início da minha abordagem séria da Palavra de Deus. Fiquei tão familiarizado com o texto das Escrituras. Se você me ouvir pregar hoje, você saberá que eu explico um versículo com outro. Normalmente, eu explico um versículo através de outro versículo, porque é assim que eu o absorvi. Ao ler repetidamente a Escritura, eu comecei a ver como ela é o seu melhor intérprete. É aí que um crente precisa começar, e ao longo do caminho, você pode ler outras boas, eu sugiro Boa Doutrina, livros sobre doutrina, e livros sobre biografias de pessoas que Deus abençoou ao longo da história. Mas o principal é ler as Escrituras. Leia sistematicamente para retê-la.